bitches won't play them games. I used to fuck for them, but that was the old me. Fala galera do canal Paixão por Corrida, depois da vinheta, a minha experiência durante 8 meses com esses três fones: o i11 Mini, uma réplica da Xiaomi, o Quanta QTFO-B71 e o Pro 4. Sabendo que o Pro 4 foi o mais caro, depois veio o i11 Mini da Xiaomi e o Quanta, que foi o mais barato de todos eles. Qual deles eu indicaria para vocês comparar hoje? Depois da vinheta. Fala galera do canal Paixão por Corrida, como eu falei para vocês, vim contar a minha experiência com esses três foninhos aqui, um da Quanta, um Pro 4, não tem dizendo aí qual é quem é que faz, é uma réplica da China, e também o i11 Mini, que eles dizem que é da Xiaomi, mas é um TWS, não é um fone original da Xiaomi. E eu vim contar para vocês a minha experiência com esses três fones e qual eu indico para vocês usar. Vou começar falando logo do Pro 4. O Pro 4 é um fone que, na minha, é o fone que eu mais queria, porque ele é um fone bem pequenininho, bem discreto. Você pode levar a case dele para qualquer lugar. Mas o pequeno problema desse fonezinho aqui é que ele parou de funcionar do nada. Ele, olha, ele fica bem pequenininho. Ele parou de funcionar do nada. A case dele é bem bonitinha, bem pesadinha, é uma réplica bem perfeita. Foi o mais caro que eu comprei. Não indico para você comprar esse fone aqui na Shopee, na AliExpress, porque você vai ter problema, porque esse fone aqui, ó, quando ele é tão pequeno que você coloca aqui, que você está correndo, você está fazendo algum esporte, entra suor dentro do seu ouvido e vai entrar suor dentro dele, água, e ele vai parar. Não durou nem 3 meses comigo esse fone aqui e já parou. Já parou. Ou tem algum... Como ele é uma réplica, como é um TWS e é um Xing Ling, eu nem me liguei. Não, nem liguei por isso. Agora, cara, esse aqui é o TWS, uma réplica do i11 da Mini da Xiaomi, mas que não chega nem perto da Xiaomi. A Xiaomi é fantástica, até a caixa é diferente, feia. O fone é muito grande. É muito grande, ó. Dá três daquele ali. Só que tem um porém. Esse fone aqui vai fazer 8 meses comigo. 8 meses comigo. E não deu problema nenhum. Pelo contrário, quando eu vou treinar com ele, se eu botar no volume máximo, 2 horas de música tranquila. Se eu colocar ele no volume médio, metade, dá umas 3 horas tranquila. Até para assistir filme é melhor, para assistir filme com esse aqui. Não, eu não senti nenhum tipo de delay do ator falando e aquela... Não, muito bom. Comprei, tem gente que reclama muito desse fone aqui. Cara, vocês têm que comprar no link da descrição desse aqui, porque o vendedor é um cara muito top. Ele vai trazer as réplicas melhor que tem, não essas réplicas aí que vem aí, que você chega em casa, usa 2, 3 dias, já tá dando fire, não pega o Bluetooth. Esse aqui rapidinho pega o Bluetooth. Esse Pro 11, esse Pro 4, também pega o Bluetooth mais rápido, bem rápido, mas eu não indico esse. Eu indico esse daqui, o i11 Mini Xiaomi, que é uma réplica TWS. É um fone muito gostoso, só ele é só um pouquinho grande, mas não é o meu preferido. Ó, esses dois fones aqui são caros. Foi os que eu mais comprei caro. Agora eu vou te falar do Quanta QTFO B71. Cara,
Esse aqui, você abre, sabe o pop-up daquele pop-up do iPhone, eu tenho no meu celular, eu só abro ele, ele já começa a rodar lá e diz, cara, pense em um foninho de, cara, muito top. Cara, esse foninho aqui pra mim custou menos de 30 reais. Eu comprei ele no Paraguai, menos de 30 reais. Cara, e o mais legal, ó, ele é bem pequenininho, todo em plástico, mas a qualidade sonora desse fonezinho aqui é fantástica. Cara, um dia eu tava no Paraguai, já tinha comprado ele, tinha uns brasileiros lá querendo comprar produto, e tava entre o Quanta e o M-Dot da Xiaomi. Eu tenho o M-Dot da Xiaomi. Cara, esse aqui bate de frente. Ele é todo de plástico, ele é todo simples, já caiu a case, mais nada. Já caiu o fone na rua, eu correndo, nada deixa ele... Cara, Quanta tá de parabéns. Aí esse casal tava lá querendo comprar, eu falei, olha, leve esse aqui. Você não vai se arrepender. Ele falou porque, ó, duração de hora muito boa, qualidade sonora muito bom, ele não deixa entrar água no ouvido, porque ele é vedado, tem as borrachinhas dele veda, é muito bom para assistir filme, para você jogar videogame, cara, muito top. Você que tá procurando um fone de ouvido, eu indico aqui, ó, Quanta QTFO B71, um foninho que você vai comprar hoje aí pela internet aí no AliExpress, ou AliExpress não vende aqui, ou aí no na Shopee, por uns 39 a 40 reais. Se você vir aqui no Paraguai, você vai encontrar ele de 29 reais, 30 reais. É um fone de ouvido que me surpreendeu pela qualidade do material, muito simples, mas com uma qualidade sonora absurda. Então eu indico esse e indico esse aqui da réplica da Xiaomi, mas eu não indico o Pro 4. Pro 4, mesmo ele sendo bonito, mesmo ele tendo design, mesmo ele sendo mais caro, ele é o fone que vai ter mais problema para você aí. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal, aperta o sininho aí em cima, deixa seu like ou deixa seu dislike e deixa seu comentário aí falando sobre o Pro 4, sobre o Quanta e também sobre o i11 Mini TWS, uma réplica da Xiaomi. Qual desses aí vocês gostou? Eu fico com esse aqui e com esse aqui, o meu preferido. Um abraço, deixa aí seu comentário falando. Um abraço e até o próximo review.